Bom dia, está começando o programa da Fundação ProRim. Todos nós já ouvimos falar da infecção hospitalar e eu vou conversar com a responsável pelo setor na Fundação, Vanessa Gester. Tudo bem, Vanessa? Tudo bem. Vanessa, pelo início, o que é a infecção? No caso, a infecção hospitalar. A infecção hospitalar, Vitor, é aquela infecção que o paciente adquire dentro do hospital. Certo. Ele chegou sem nenhum sinal e sintoma e ele vai adquirir lá dentro, por contato com outros pacientes, né, que tem outras patologias, né, então ele está mais suscetível, ele adquire essa infecção lá dentro. Ou por falta de algum cuidado, né, até por parte dos próprios profissionais de saúde. Bom, mas deixar bem claro que a infecção, por se tratar de um ambiente hospitalar, quer dizer, são vários tipos de patologia, sim, que as pessoas trazem, quer dizer, ali surge esse habitat, né? Agora, não é culpa da instituição. Na realidade, ela precisa de um know-how desenvolver para que possa controlar essa questão. E no caso da fundação, como é feito esse controle? Bom, o nosso atendimento é ambulatorial, né? Então, o nosso controle de infecção não é hospitalar. Por isso, nós formamos uma comissão de controle da infecção. Então, todos os nossos pacientes, eles são imunodeprimidos. Se eles são imunodeprimidos, eles são mais suscetíveis, certo, às infecções. E toda vez que eles vão fazer a hemodiálise, eles são submetidos a procedimentos invasivos, né, que são as punções e o manuseio, a manipulação do catéter. Então, a nossa responsabilidade é fazer o controle, né, a vigilância para que não ocorra infecção nos nossos pacientes. Pelo que eu já havia conversado contigo, você falou que é uma comissão. Quais são os profissionais envolvidos nessa comissão, nesse controle? Então, assim, nós temos 8 unidades de hemodiálise. A comissão de controle de infecção, ela fica em Joinville, né, composta pela enfermeira, pelo médico, e a gente procura sempre envolver os profissionais da equipe multidisciplinar. E nas unidades de hemodiálise, quem fica responsável, que daí no caso não é a comissão de controle de infecção, é um programa, né, de controle de prevenção de infecção e eventos adversos, que nós chamamos. Então, os responsáveis é o enfermeiro responsável técnico da hemodiálise e o médico responsável técnico, né? Então, eles repassam mensalmente para a comissão de controle de infecção os dados, né? Fazem as notificações e a comissão tem a responsabilidade de fazer a análise desses dados e propor as ações. Bom, no caso, a fundação, ela vem buscando a certificação do nível 2. Isso. E quais são as providências que estão sendo tomadas? Porque, inclusive, isso mostra o padrão e o know-how, a qualidade do serviço prestado, não é isso? Bom, nós temos o nível 1, que é o nível de segurança, e estamos buscando o nível 2. Então, a CCI, ela está envolvida em todos esses processos, porque qual que é o nosso objetivo? É a padronização, né? Todas as unidades, elas têm que trabalhar da mesma maneira. Da mesma maneira. Então, o que que a gente faz para que isso aconteça? Né? Elaboração dos manuais e dos POPs, que são os procedimentos operacionais padrão, né? Para toda a unidade que você chegar da Fundação ProRim, deve estar trabalhando, atendendo o cliente da mesma maneira, para garantir a segurança, né, oferecer melhores condições para o paciente e manter a qualidade do serviço. Bom, Vanessa, e em relação à gripe, porque hoje é um assunto do momento, o que está sendo feito para o controle de infecção, no caso, lá dentro da Fundação? Então, assim, dentro da Fundação ProRim, nós adotamos medidas de prevenção e controle da gripe, né? Fizemos via comunicação interna para todos os nossos colaboradores, perfeito, os cuidados que devem ser tomados em relação ao próprio ambiente de trabalho, né, que deve manter arejado, intensificar a lavagem das mãos, né? Estamos disponibilizando o uso de álcool gel, né, nos setores que têm mais difícil acesso às pias, né, para lavagem das mãos. Estamos fazendo treinamento com a equipe de enfermagem, né, para estar preparado na prevenção e se tiver algum caso, né, alguma suspeita da gripe A. E com o apoio do Alvin Palace Hotel, eu conversei com a Vanessa Guess, responsável pelo controle de infecção da Fundação ProRim. E assim terminamos mais um Café da Manhã. Obrigado, Vanessa.